Então nós estamos aqui porque eu não quero que aconteça uma usina, barragem na nossa aldeia. É a aldeia que eu tenho primeiro, bem no Recheio de Xingu, onde meu pai nasceu, onde minha avó nasceu, o Sarali era amigo de Orlando, Vila Ziboa, grande. É tudo que tem no florestal animal, eu não quero que o animal morra, então o peixe, ele que é índio, virar para comprar alimento no mercado, não pode. Eu não quero fazer isso, não. Tudo natural ainda, tem índio ainda, tudo no meio de mato ainda, que não tem contato com vocês ainda, tudo, né? Tem muito. A discussão que está acontecendo aqui hoje. Em relação à usina de Belo Monte, a questão é o modelo energético do nosso país, é de onde vem a energia que a gente consome hoje, e todos nós consumimos energia. Então, para gerar energia, a gente está impactando comunidades indígenas, a gente está impactando a vida das pessoas, né, pro bem de poucos, na verdade, para o capital, para o acúmulo de poucos. E a gente tem que parar para discutir o modelo de energia, o modelo de desenvolvimento que a gente quer. Sobre o Código Florestal é a mesma coisa. A agricultura está sendo usada aí como inimiga do meio ambiente, quando, na verdade, a agricultura e o meio ambiente, eles precisam caminhar juntos. A água, a conservação do solo, ela depende das florestas, e o pequeno agricultor sabe disso. Quem não sabe disso é aquele empresário do agronegócio, é aquele que quer explorar ao máximo o limite dos nossos recursos naturais. Então, cada um de nós tem tudo a ver com isso, porque a gente consome alimentos, a gente consome energia, então a gente tem que saber a origem de tudo isso que a gente está consumindo, e tem que ser ativo. Eu acho que a floresta e o Xingu têm conhecimentos insondáveis, que a gente imponderável, que a gente não... misteriosos, e que cobrir tudo aquilo de água para a geração de uma energia absolutamente cara vai significar jogar fora um conhecimento que pode salvar o planeta, vidas. Ações ambientais que impactam o meio ambiente não tem volta. A minha filha, desejo que ela encontre ainda floresta em pé, um ar respirável,
que ela tem acesso a populações tradicionais que não são iguais às nossas, que não é igual à nossa cultura, que tem outra cultura, outro saber, outra religião, outros deuses, né, outra ciência. Eu desejo isso, que ela encontre um planeta lindo, saudável e sustentável para ela, para os filhos dela, para os netos dela. Né? O dia que vocês descobrirem que não se come dinheiro, eu quero ver o que vão fazer. Já disseram, já deram depoimentos que o Brasil, se ele trocar as turbinas e as fiações e encontrar outras saídas energéticas, como a eólica e a solar, ele tem condição de suprir a demanda de energia sem precisar devastar a floresta e devastar, acabar com as sociedades ribeirinhas, com as sociedades indígenas. Não precisa de nada disso. Mas isso é um golpe, porque fazendo hidrelétricas, o governo vai repassar muita verba para essas empreiteiras. Então, né, o governo durante anos e anos vai repassar muita verba para as empreiteiras, vai endividar o país para pagar, para destruir as florestas. Né? Eles já articularam isso de longa data, o que é um golpe gigantesco, é um golpe ambiental, econômico, político gigantesco. Belo Monte, mais essas usinas todas que estão se programando para o Brasil. Mais o Código Ambiental novo, mais a outra medida 458 provisória que o Lula assinou há 2 anos atrás, essas coisas todas juntas vão acabar com as florestas brasileiras em alguns anos. Então, é a privatização da floresta. Sabe, apesar da manifestação, apesar da gente poder manifestar nossa revolta, eu sinto muita impotência em relação a isso, infelizmente. Mas acho que um dia, se não é pelo amor, é pela dor, né, que as coisas vão mudar. Xingu é um pedaço de um paraíso, nossa, que a gente nunca pôde perder o rio. E o Xingu não é somente dos índios, então o Xingu faz parte do Brasil. Não quero o rio ficar igual aqui, rio Getê. Não quero o rio ficar assim, igual Getê, assim, ó. Eu quero buscar governo para ele tomar esse rio aqui. Eu quero chamar ele para ele tomar rio aqui, ó. Para ele aprender, para ele poder aprender para tomar rio. Aí que ele vai, né? Aí que ele vai pensar, né? Então, lembra falando isso aí, ó. Xingu vivo sim, Belo Monte não. Xingu vivo sim, Belo Monte não. Xingu vivo sim. Dinheiro mata, mata muito uma pessoa. Dinheiro mata muita pessoa. Muito, muito. Meu coração está feliz muito, que vocês estão dando muito apoio para mim! Xingu!
assim: vovô, vovó, o que você fez para que isso não acontecesse? Você vai poder bater a mão no peito e falar assim: eu estava lá, gritando por aquele que não tem voz, gritando por aquele que não pode se defender sozinho. Eu estava lá, sim. Muito obrigada a todos vocês.